Fala galera do canal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso Daily Vlog pra gente rever daqui a 5 anos. Eu vi agora, fizeram os bancos, não foi, Jararaca? Com as pedrinhas, umas luzes. Vou mostrar vocês aqui. Estamos na praça da estação. Aqui no canal nós temos Biz Bros Renegade S10. Todo dia filma aí dunas, praias, motovlogs, turismo, viagem, carros novos em concessionárias, com o intuito de a gente ver daqui a 5 anos. Não venha comentar dizer que o vídeo é ruim, que o cara é chato, que não aprendeu nada. Estamos em Quixadá, Ceará. É isso aí. Deixa o like, se inscreve. Tu veio, Funa? Veio, é minha amiga. Nem sabia que tu tava aqui. Tô aqui na Bros, vou já mostrar vocês. A bicha tá ali do outro lado e o Sandeiro lá do outro lado. Oi, tá aqui, ó. Parabéns. Aí tá aí a irmã da encrenca de listrada ali. A encrenca de branco. A Jararaca. E ó, fizeram um banquinho aqui de madeira. Eles estavam fazendo aqui um negócio de tijolo. Eu disse um negócio feio, quadrado, né? Mas ficou bom, viu? Botaram uma luzinha embaixo. E uma talbazinha aqui. Deixa eu ver. Ficou bom. É pra levar o dia a dia da chuva, sol, né? Gente pulando em cima. Poderia ter uma inclinaçãozinha mais assim pra colar aqui na... Enfim, não é um banco de carro, né? Ali foi onde eu parei S10 pra comer a pizza uma vez. O parque aqui do outro lado, né? O parque, o circo. Tá aí a estação de Quixadá. Antigamente era destruída, não tinha essas luzes. Um ano atrás, né? Um inscrito pediu pra me filmar. Ó, um polozão aí, ó. Bora ver ali o... Aí tem um pipoqueiro. Ah, vou comer a pipoquinha. Tem ali um negócio de brinquedos, né? Um castelinho, um cercadinho. Aí vem a Lauana. Uma cinquentinha Fênix. Vai a Bros. Jararaca, irmã dela. Tanquezinha azul, ó. Linda, viu? Uma pena ter faltado aquelas coisas que eu comentei, né? Tranca de capacete. Ó, o homem do gol tá aqui, ó. Aí, ei, Jararaca. Ó, o homem do gol das frutas. O gol das frutas ali, ó. Tá ali o Sandeiro. Tá ali ele no pipoqueiro. Tá ali ele. Tá ali o parquezinho. Eu não gosto de fazer propaganda que aqui é seguro, não, pessoal. Tem essas coisas, né? Porque não quero que ninguém venha por aqui, né? Mas tá aí, tô com o celular aqui na mão. As motos aí com os capacetes em cima, né? Aqui a cidade é 1 quilômetro. Tem umas 15 motos do raio, umas 4 trail blazer. Só do raio, viu? Fora militar, civil. Comprar uma pipoquinha. Saí tão ligeiro que eu tô com a chinela de casa. Que a encrenca quer que troque de chinela pra entrar em casa. Homem do gol sentado aí, ó. Paga uma pipoquinha pra mim. Pipoquinha. Quanto é? 3 reais. Aí, 3 reais, vai, bota aí. Ele vai pagar. É, ó, isso aí atravessa o rio com sal na mão mesmo. Um sorrisal. A maior de 3, né? Bota 3. 3 pipocas de 3 reais. Aí, quer pipoca? Cobra do grande, que eu vou reparar com ele. Aí, ó. Aí, Brito. Eu tô morrendo de sede com alguma negócio salgado. Lindo, é legal, entendeu?
Vai, esperando o cara dar mão. Obrigado, bora. Tchau. Pera, Val. Demorando. Eu vi o gol ali, aí eu, ó, doido ali. Tá no outro banco ali, a mulher, as irmãs. Derrubar, viu? No último banco ali de cor. Ai, meu pé. Tu também quer uma? Quero. Tem não, vai comer com a Laone. Olha. Tem não. Tem sim, eu tô vendo. Eu não sou saque nem você. Tem não. Funa. Funa. Funa, agora tá. Funa, funa. Bota mais um, viu? Mas se quiser atender ele. Obrigado, espera que o campeão mais novo. Quero. Eu espero, né? Espera. Bom, bota ali. Dá lá tua mãe pra dividir pra todas. Pronto, eu vou esperar a nova. Te dei 20, né? Sobra 8, né? É. Te dei 20 aí já. Que é 4, né? 3 vezes 4, 12. Vou esperar a nova também, viu já? Você tem que me dar a 8 aí. Vou mostrar aqui essa casinha que é vocês, que eu lembrei. Acho que tinha uns heróis aí pintados. Tó, né? Mas parece que tiraram. Não sei se fizeram aqui tipo um negócio de gibi, né? É, tiraram. Tinha um Tó, de ferro, aí dentro tinha um gibizinho. Ó, cara, que legal. Que ideia bacana, né? As crianças veem aqui, ó. Não tem ninguém, né? Acho que eles nem sabem jogar ou... Terra, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, céu, olha. Chamar a Funa. Funa! O pessoal toma umas aqui também, ó. Bota o whiskyzinho. Só que tá escuro hoje, não sei porquê. Não sei se a luz é aqui dentro. Um triângulozinho aqui legal que só. Não sei onde é a luz, se é alguém que liga, alguém responsável. E o museu pra ser ali, que nunca mais eu vim também, aquele prédio ali. Depois eu vou vir, museu de Quixadá. Será que funciona? 3 da tarde aí, quando eu estiver na rua e me lembrar, eu vou vir fazer esse vídeo ali. Deve ter fotos antigas, trem, essas coisas, né? Antiguidades. Ficou ótimo, ó. Os bancos. Dá pra puxar o fio de energia aqui pra cada um, ó. Bacana, viu? Legal. Aí tem um homem ali com uma catraca ali, uma bigorna e um martelo na mão. Bora ver se a gente enxerga quem é. Tem a plaquetinha aqui, ó. E nas mãos calejadas do operário que a estátua do progresso há de surgir este século e o grande itinerário de um seguro de um século de paz que ainda há de via ou viver. Alguém arrancou a letra, será? Que ainda há de viver, deve ser. Ig Moura. Para não sei o que aí. Tá colado as letras, ó. 1986, eu acho. 4 milhões. Foi? 4 milhões. E o que foi que fizeram? Essa pintura aí, os bancos. Pô, não sei que negócio aí dentro aí, não sabe o que é, não. Vou lá. Aquela lá de costa, né? É, rapaz, né? Conversa. 1822. 822 a 922, 100 anos. A pátria independente, a aliança artística e proletária de Quixadá. Pra finalizar, opa! Topei aqui na. Pra finalizar, um dos últimos pipoqueiros. O senhor é o último pipoqueiro aqui da cidade, hein? Aqui é
Tá acabando, as coisas boas estão acabando. É, né? Aquele outro momento, né? Aí. Gira, é? E é pesado, né? Tridente. Quanto é o tridente? Quanto é o tridente? Quanto é o tridente? 3. Pra 2 pra lhe ajudar. Aí me dá só 5 agora. Tinha que me dar 8. Viu? Dei 20 senhor, 3 pipoca e 2. 3 pipoca, 12. É isso. 12 com 6, 18. Tem que me dar só 2. Tem que me dar só R$2. Faltava 8. Hã? Aí dá 3 no tridente. Dá 6? Aí é 3 cada um. 3. Pois é, 6 com 12, 18. Me dá só 2. Obrigado, hein? Tá filmando aí? É. Manda. Tô esperando o cego aí, tá bom? Rocha, deixa eu ver. Ó, Laone já achou ali, ó. Bora, vou também. Esse aqui já tinha, pessoal. Como eu disse, era um de ferro, gibis, né? Eles pintaram esse aqui. Não sei se foi nessa reforma aí, desses 4 milhões que tá ali na placa. Bora lá ver, né? Esses bancos aqui é tijolo com madeira. Mesmo que fosse tudo do zero, 4 milhões é dinheiro, menino. Mesmo que tivesse botado grama, árvores. Fizesse uma praça dessa do zero. Bora? Vou também. Vai. Eu vou só naquela placa ali olhar o... Esse caminhão de reboques aí, ó. 6 na espera. Naquele dia que o Renegade deu prego, não tinha nenhum. Pazinho bom ali de tomar uma. Aqui sempre tem um homem do milho, na belinazinha. Abri um ponte novo ali, ó, de sorvete. Deixa a paradinha aí pra você ver. A Baticá que paguei a bateria. Acho que foi uma das primeiras lojas de Quixadá. E aqui eu parei S10 nos últimos vídeos aí, 8 vídeos atrás. Tem ali uma pizzaria. Eu vi, mas eu acredito. Pintaram o preso, ó. Deve ter virado notícia. Aí rabiscaram o preço, 4 milhões. Ah, tá ali. Falou da obra. 4 milhões. 4 mil não é, 400 mil não é. Tanto zero que eu nem sei. A não ser que eles contaram tudo mesmo. Como eu disse a vocês, essas ruas de pedra estão fazendo no centro, em todo lugar, né? Essa rua de pedra aí. Mas 4 milhões é dinheiro, gente. Esse aqui, um tijolinho desse, deve ser o quê? 2,50? Um? Vou botando alto. Olha lá se não for 25 centavos. Essas empreiteiras, vamos dizer 2,50? Eles empurram no governo a 25 reais um, sabia? Ó, a Broz tá com a chave lá, o capacete. O pessoal tá lá, né? Aqui tem uma luz dentro e ali, como eu disse. Não sei se é alguém que acende. O pessoal tava bebendo aqui esses dias. Fiz a cidade emprestada. Fortaleza eu não vi nenhuma. Pintaram aqui esse aqui de branco, fizeram essa lajotinha aqui. Tá limpa, tá nova. Colocaram a lâmpada aqui pra iluminar a brincadeira.
Brasil é do Joy. Né? Botaram só um desenho de um cara ali, ó. Tinha uns desenhos bem feitos, repetindo. Dos heróis aí, bem feito mesmo. Hulk. Idêntico. Ah, botaram aqui esse... reinauguração da Gibitec. Eu não disse que era uma lojinha de gibi aqui, ó. João Helder Tomé. Palhaço Parafuso. Da Praça José Marques da Silva. Ricardo José Araújo Silveira. Prefeito Marcelo. Vice-prefeito. Isaura Gomes, secretário municipal de desenvolvimento. Ali tem outro basão com jogo, som. Tá ali a Bros. Valeu, pessoal. Vídeo todo dia 11, 18 e 23 horas. O meu Instagram é Brito Almeida, YouTube, tudo junto. É nóis, valeu. Pelo meio do mundo. Não, onde não deixa quando o pai morreu, eu tinha tentado de casa. Eu não gosto de andar, não. Viver só do que vai fazer cruzeiro. Vou tirar o passe livre. E vou. Eu não sei, não. Ali, tá tudo bem, tomar dela. Ela não, de mãe, né? Vai, vou ajeitar isso, ajeitar aqui, vou fazer isso. É, mulher, negócio.